Oi, estrelinhas, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo pro meu canal e esse tipo de vídeo é muito legal. Mas primeiro já vai deixando seu like e se inscrevendo aqui no meu canal. Gente, esse vídeo eu vou fazer organizando a minha cozinha de brinquedo. Aqui, ó, como vocês podem ver, a minha cozinha tá muito desorganizada e a minha geladeira também que tá muito desorganizada. Olha, gente, então eu vou fazer um vídeo organizando. Tá muito organizado, né? Olha, gente, bora fazer o seguinte. Eu vou botar na velocidade, aí eu vou estar arrumando aqui as coisinhas para ser satisfatório. Aí eu vou tirar uma foto do antes, aí depois eu vou tirar foto do depois, para vocês verem como é que ficou. E, gente, vai ser muito legal esse vídeo, você não vai se arrepender. Então fica até o final, então bora lá! Gente, eu vou passar esse pano aqui pra tirar a poeira e o sujo, porque a gente não quer uma cozinha poeirada e suja, né, gente? Então, bora parar de blá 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 e bora lá! Vamos começar pela cozinha. Eu já terminei a parte da cozinha. Eu gostei bastante porque eu acho que ficou melhor do que antes. Eu acho não, eu tenho certeza. Porque antes estava muito desorganizado. Mas agora eu acho que melhorou um pouquinho, né, gente? Vocês acham? Eu acho que melhorou um pouquinho. Agora a gente vai para a parte da geladeira. A geladeira para mim é um pouco mais difícil porque tem 2 cômodos. E é um pouco mais grande, né? E a cozinha aqui é tipo só essa parte aqui, né, gente? Então não deu muito trabalho não, mas a geladeira vai dar um pouquinho. Aí eu vou passar o pano, vou lá ajeitar como eu ajeitei aqui. Vai ficar ótimo. Eu achei que ficou um pouco bom, né, gente? Um pouco, né? Porque nem parece que tá muito organizado, porque tem muita coisa, olha, gente. Mas tá aí, a foto do antes e o depois. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo, muito obrigada pelos 200 inscritos e que Deus abençoe você e a sua família. Tchau, tchau, até o próximo vídeo.